Nesse vídeo vou falar sobre o que significa sonhar que está sangrando. E vou iniciar o vídeo falando de duas expressões que nós utilizamos no nosso dia a dia e que se refere a sangue. E no sonho, ele pode simbolizar justamente aquilo que o sonho representa ou aquilo que nós somos orientados quando nós sonhamos que está sangrando. A primeira expressão é suei sangue. É uma expressão que nós utilizamos para dizer que uma situação foi muito difícil. E a segunda expressão é meu coração está sangrando, para falar que uma situação foi traumática. São expressões que nós utilizamos no nosso dia a dia e que no sonho ela causa impacto, porque nós vamos ver surgir o sangue. Porém, antes de falar o que exatamente significa sonhar que está sangrando, eu quero dizer para você que está assistindo esse vídeo: seja bem-vindo ao canal Falando de Sonhos. E se ainda não me conhece, sou Inácio da Silva. E quero fazer um convite todo especial. Se ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, ajuda a divulgar. É importante para o canal. E agora eu volto ao tema desse vídeo, que é o que significa sonhar que está sangrando. Nossa alma, ela vai nos mostrar símbolos por nós conhecidos, expressões, palavras que nós usamos para formar uma frase de alerta ou de orientação. E quando nós sonhamos que estamos sangrando, não é diferente. Como falei no início do vídeo, nós falamos sua sangue para ser uma situação muito difícil que nós passamos. Ou o coração está sangrando quando uma situação foi traumática. Portanto, quando nós sonhamos com sangrando, significa que aquela pessoa que está sonhando passou ou poderá passar por uma situação muito difícil e que poderá ser traumática. E esta situação poderá ser no sentido profissional, sentimental ou psicológico. É importante observar em que situação a pessoa sangrou. Se o sangue foi derramado, ou encontrou sangue derramado, ou ele está sendo derramado nesse momento, no sonho, o sangue. Porque assim nós vamos entender se é só um alerta, é só uma orientação, ou se é sobre algo que já aconteceu e que o trauma daquela situação vivida deixou sequela e essas sequelas ainda perturbam a nossa paz. Vou citar dois exemplos de sangue para compreender com mais facilidade no momento em que sonhar. Primeiro exemplo é: você encontra ou sai sangue, derrama sangue dentro de um banheiro. Então, aqui surge a necessidade de saber o que é um banheiro. Banheiro é privado, um lugar privado. Significa que é sobre você, o que você fez, o que você poderá evitar. O derramamento de sangue, uma situação de sofrimento. Porque o banheiro é isso que ele significa, particular. Você fez ou você poderá fazer, então você poderá evitar. Agressividade. Ser esfaqueado pelas costas. Nós falamos, eu levei uma facada nas costas, mas na vida real a gente fala, fui apunhalado pelas costas, para ser uma traição, uma situação traumática, uma traição traumática. Nós precisamos entender se nós conhecemos quem nos apunhalou ou se é nós que estamos nos traindo. Nós costumamos às vezes falar que alguém nos traiu, mas nós sabemos na vida real que aquela pessoa não é de confiança. Quando na vida real nós temos dúvidas sobre uma pessoa, o sonho não vai mostrar que aquela pessoa é uma pessoa que nós devemos duvidar dela. Nós não estamos sendo traídos, nós já estamos sendo alertados sobre essa pessoa. Vamos dar um exemplo. Isso é um sonho real. A pessoa tinha um amante. Ela sonhou que foi apunhalada pelas costas. Ela não viu quem apunhalou. Então, nesse caso, é ela que está se traindo.
A pessoa está se traindo, ela não está admitindo, ela se tortura por algo que ela sabe que é traumático e que só ela vai sair perdendo. Porque não é só no momento em que nós estamos errados que nós vamos sonhar com derramamento de sangue. Nós podemos ter razão em uma situação e nós podemos evitar que essa situação se torne traumática mudando nossa maneira de conduzir essa situação. O sonho é uma orientação, é um alerta. Você está numa situação com uma pessoa em que você sabe, que tem certeza absoluta que você está com a razão. E daí você sonha que essa pessoa feriu você, tirou sangue de você. Então você acha que tem que tomar mais cuidado com essa pessoa. O sonho não está dizendo que ela vai agredir você fisicamente. O sonho está mostrando que, daquela maneira que você está conduzindo a situação, vai ser traumático. É preferível mudar, agir diferente. Todo o contexto do sonho, ele vai mostrar como agir. Mas nós precisamos sempre entender, o sonho ele não vai nos orientar a agir com agressividade. Ele vai mostrar que existe o risco de você passar por uma situação traumatizante e que você pode evitar. Às vezes nós precisamos perder algo, ceder, ser humilde, mesmo sabendo ter razão, para poder então ter paz. E é justamente esse o objetivo do sonho, que nós encontramos a paz. Nós podemos evitar nesse momento até perder certa situação em que envolve dinheiro. Depois nós recuperamos, o mais importante é a paz. E o sonho é neste sentido. Portanto, quando sonhar com sangue, sempre saber, é dentro de um banheiro, lembre, é privado, é assunto seu, agressividade sua, que provocou ou que pode provocar em você ou noutra pessoa uma situação traumática. E quando for ferido pela frente, é uma situação traumática. Pelas costas, lembre sempre, é traição. Alguém vai te trair ou você está se traindo na maneira de conduzir uma situação. Espero que você consiga interpretar o seu sonho. Se tiver dúvida, escreve para mim. Terei prazer de responder. Posso demorar para responder devido à demanda, mas assim que possível terei prazer, enorme prazer em responder. Obrigado.